Galera, é de fato que o final de Vingadores Ultimato nos deixou muito mais hypado para os próximos filmes da Marvel, não é mesmo? Também concordam comigo, e ainda mais com Thor, indo junto com os Guardiões da Galáxia para o espaço. Mas quem aí não tá ansioso para o próximo filme do Deus do Trovão? Porque eu mesmo estou. Será que o Deus do Trovão terá novo traje, e a Jane Foster irá ter seu próprio uniforme de deusa? Bora conferir tudo agora! Bem, galera, Thor, Love and Thunder é um futuro filme americano de super-herói baseado no personagem Thor da Marvel Comics, produzido pela Marvel Studios e distribuído pela Walt Disney Studios Motion Pictures. É a sequência direta de Thor, Ragnarok, e o 29º filme do universo cinematográfico Marvel. O filme é dirigido por Taika Waititi, que co-escreveu junto com Jennifer Kyten Robinson, e estrelado por Chris Hemsworth, Natalie Portman, Tessa Thompson, Christian Bale, Chris Pratt, Jaime Alexander, Tom Clemente F., Dave Bautista, Karen Gillan, Shang Gun e Jeff Goldblum. Em janeiro de 2018, Hemsworth e Waititi haviam discutido planos para uma sequência de Ragnarok. Love and Thunder foi oficialmente anunciado em julho de 2019, com Hemsworth, Waititi, Thompson e Portman, que não apareceu em Ragnarok, escalados para retornarem à franquia. Waititi disse que o filme adaptaria elementos da Rand Jason Aaron das histórias em quadrinhos Mighty Thor, que mostra a personagem de Portman, Jane Foster, assumindo o manto e os poderes de Thor enquanto sofre de câncer. Robinson entrou no filme em fevereiro de 2020, com Waititi mais tarde descrevendo-o como um filme de romance. As filmagens começaram em janeiro de 2021 em Sydney, Austrália, e foram concluídas no começo de junho. Thor: Love and Thunder está programado para estrear em 8 de julho de 2022. Foi previamente programado para lançamento em 5 de novembro de 2021, mas foi adiado para 18 de fevereiro de 2022 devido à pandemia da Covid-19, antes de ser movido uma semana para 11 de fevereiro. Uma vez que o Doctor Strange in the Multiverse of Madness foi reprogramado de novembro de 2021 para março de 2022, foi adiado mais uma vez para a data de 6 de maio de 2022 em dezembro de 2020. Em outubro de 2021, foi adiado novamente para julho de 2022. E como vocês sabem, fará parte da fase 4 do UCM, mas antes de começarmos o conteúdo, deixe seu like e se inscreva no nosso canal, pois sem seu like e sua inscrição, o nosso canal não funciona. Por isso, vocês, galera, são incríveis e sei que irão sempre nos ajudar. Obrigado de coração. A saga do primeiro pôster de Thor, Love and Thunder, continua, com novas informações que parecem verificar sua autenticidade. No fim de semana, uma foto na loja de um pôster do Thor 4 foi revelada online, o que rapidamente levou a um debate nas redes sociais sobre se a mercadoria era um produto oficial da Marvel. O diretor Taika Waititi então desmentiu a aparência do filme, descrevendo-o como ruim, mas também dizendo que gostaria de tê-lo feito. Mas apesar de suas afirmações em contrário, parece que o pôster é um produto oficialmente licenciado da Marvel Studios para o próximo filme. Em um tweet do The Direct, o veículo afirma ter conversado com a Pyramid International, a empresa supostamente responsável pelo pôster. O fabricante afirmou que o pôster era, na verdade, uma imagem oficialmente licenciada de Thor, Love and Thunder, embora tenha chegado à loja em questão antes do planejado. Se for esse o caso, isso pode significar que o pôster fará sua estreia adequada em breve. O pôster apresenta com destaque Jane Foster em sua fantasia de Thor, empunhando Mjolnir e canalizando raios. Natalie Portman vai repetir seu papel como a antiga paixão de Thor no filme, e ela eventualmente se tornará a deusa do trovão, como fazia nos quadrinhos. Se a ilustração for precisa, então Jane ficará gorda e loira enquanto segura o Mjolnir, exatamente como na página. Não se sabe como exatamente a história em quadrinhos do personagem, que a viu lutando contra o câncer como Jane lutando contra ameaças em todo o cosmos como Thor, será traduzida. Mas ela pode ser vista unindo forças com o Thor de Chris Hemsworth, que está empunhando sobre aquele não Mjolnir e seus amigos. O pôster também destaca a nova roupa colorida de Thor, que adiciona um toque de Super-Homem e Mulher Maravilha ao herói da Marvel. Em outra parte do pôster, Thor usa suas roupas normais enquanto balança sobre aquele. Korg também receberá um novo traje esperado no Viking,
enquanto Valkyria pode ser vista em sua armadura no topo de seu Pegasus. Finalmente, as míticas cabras Tognachasheira e Togrindê dos quadrinhos podem ser vistas puxando o quarteto de heróis em um navio de madeira. E vocês, galera, acham que a Jane vai ficar loira e gorda? E o filme será mesmo igual aos quadrinhos? Quero saber sua opinião sobre tudo isso, então larga aqui nos comentários sua opinião. Como vocês acham que Thor: Love and Thunder será? Na minha opinião, será mais um mega filme da Marvel, que mal posso esperar para assistir esse filmaço. Então já deixa seu like, se inscreve no nosso canal e ativa o sininho, isso será muito gratificante para o nosso canal e um baita incentivo para produzirmos mais conteúdos aqui no canal. Tchau!